Estamos começando mais uma Hora da Venenosa. Uma oi! Boa tarde! Vocês estão bom? Bom! Bom também! Bom também! Eu tô vendo, trabalhar com uma dor de barriga dos infernos! Por quê? Comeu demais? Acho que foi aquele peru, 52 perus que eu comi no Vigano B. A gente exagera. Quantos perus você comeu, Judite? Quantos 52. Fui na casa dos parentes, na casa dos vizinhos. E eu que comi carne de cobra? Ai, credo, Emma, mentira. Para. Você tava agasalhando. Para, não fala. Ela fica tão chateada quando eu sei, não dá pra falar. Não se come. Cobra não se come. Claro. Mas sabia que dá pra comer pinheirinho? Cobra, você faz amizade. Dá pinheirinho, dá. Pinheirinho dá pra comer, pinheirinho. Pinheirinho e chocolate. Gente, eu não vim com a minha... Eu primeiro quero perguntar pra você que tá em casa se você viu o nosso especial de Natal. É. Tá onde a gente ganhou presentes. É. Eu não vim com a minha gravatinha, porque não serviu. Não, sabe o que eu fiquei indignada? A Judite dá uma porcaria de uma gravata pro Emma e vem reclamar do voucher. Vai lembrar dessa porcaria já? Você já na foi segunda-feira? O presente que você deu, hein? Essa bosta que você me deu de viagem. Você vai? Ah, vai pra, vai. Pra Lapa. Que é coisa vai, porque linda, a dona Lina quer ir, é linda. Rosirdinha então... me convidou pra ir pra Lapa, vou lá pra Lapa, pra Lapa é melhor que o Butantã. Isso é verdade. Pelo menos o Rosidinho não é certas cobras que mas tem. Mas você não falou que queria conhecer um amor em 2021? Ah, sai fora, você e vai lá pra... no Butantã tá cheio de cobra. Vai lá pro Manaus, pra Amazonas. Gente, inclusive, quero falar que eu postei uma foto romântica minha e Judy lá no meu Instagram. Romântica do teu lado, né? É, romântica. Do teu lado. Mas aí eu fiz até uma legenda, porque ela me beijou de olho aberto. Você viu? Quando colocou na legenda? Eu coloquei. Ela me beijou de olho aberto. Será que é sinal que a Judy não me ama? Não, é sinal que ela queria ver. Meu você Deus! Acha que quem beija de olho aberto é porque não ama? É um tema. É um tema. Não, mas é que, é vamos que... reproduzir a cena? Foi assim, ih, ó. Gente, menos. É, vem, ó. Eu... Olha, não fecha o olho! Tá. Agora bom. Beija de olho fechado, gente. Não consegue, não consegue. Seu olho estraquinado. E aí, gente, tem... Oh, meu Deus. Ela tá meio magoadinha hoje. Ela também, a gente espera o ano inteiro pra ganhar o presente e daí chega aquela bosta daquele presente. Aí tá. Nossa, de viagem nossa, pra São Paulo. Você gastou dinheiro pago. Nesse presente. Hotel pago. Eu vou ficar agradecida ao NACA. Fale que me pra deu ela um o valor bom. Desse presente. Não é barato. Fala, gente, então, hotel caríssimo, mas ela não quis, ela jogou fora. De... Ah, vai pela Itapemirinha, mais barato. Eles vão fazer um soro rosa de você. Vai ser lindo. Tá louco. Vai ser bem bonito. Bom, tem muita notícia. Hoje? Muita. Muitos famosos. Como que os famosos passaram, será, o Natal? Mal. Mal? Não sei, que passaram bem, né? Será que teve treta no Natal? Duvido. Não sei. Teve. Não, treta sempre não tem, tem, né, gente? Sempre tem, cara. Bom, tenho quase certeza que você já ouviu falar em Neverland, a terra do nunca, é claro. Né? O famoso rancho do Michael Jackson, sim. Que diz que ele fazia umas coisas lá. É, por isso que a gente começou com o clipe do Michael Jackson. Isso, entendi. Do rancho, Cecília, nesse fim de semana... Foi vendido? Olha só, gente, foi vendido. Olha as imagens. É demais esse lugar. E quem comprou, sabe quem foi? O quem? Bilionário americano, o Ronald Burkle, tá? Por um preço consideravelmente reduzido. Quanto? Não foi tão caro, gente, de verdade. A gente deu valor de tantas mansões milionárias eu aqui. Eu lembro que da Xuxa, a casa da Xuxa tá em 40 milhões. É, só mas que sim, de reais, reais, né? É, mas a gente colocou algumas mansões aqui internacionais muito mais caro que isso. Sim. Foi vendido por 22 milhões. Não é tanto. É dinheiro, é, mas não... Pra 22 milhões de dólares, que significa aí cerca de 114 milhões de reais. Uau. É bastante. É bastante, mas gente, com uma mega da virada, você... Não, mas eu digo não, assim, mas por ser toda essa estrutura do Michael Jackson, acho que valeria muito mais, né? Mas eu não compraria. Por que você não compraria? Porque diz que o Michael Jackson ainda aparece lá. Que lá tem alma dele. Então, mas daí que dá mais dinheiro. Vem não, secreta, é ou não é, Júlio? É verdade, diz que tem sala secreta. Não, e outra, tem até vídeo que mostra, um dos vídeos que viralizou, creta, mostra na internet, sim. Um dos corredores que tem um vulto muito parecido com ele. O vulto faz... Mas imagina se colocar pra apresentação, isso, quanto eles iam faturar. Agora é o seguinte, o falecido rei do pop, ele morreu em 2009, a gente sabe disso, né? E ele transformou essa gigantesca mansão
num refúgio de conto de fadas. É. Tem roda gigante, tem zoológico, tem tudo. Não tem mais. E escreveu no local. Não, mas tá. Mas seus principais sucessos lá, né? Não, tá certo. Agora é o seguinte, foi o que eu falei. O grande comentário dessa venda foi o preço que esse empresário pagou. Foi. Todo mundo acha que foi muito abaixo do que qualquer mansão. Sim. Principalmente gente, por ser de um astro como o Michael Jackson. Deixa eu te falar uma coisa, Cissa e Jude. Se a pessoa que comprou for esperta, ela faz um memorial. Claro, mas vai fazer isso. Né? E aí ganha dinheiro pra vida inteira. E eu tava pensando, se eu soubesse que tava pra 22 milhões, a gente comprava. A gente se juntava aqui, mas você ninguém e o Gilson. Vocês mesmos arregaçavam as mangas, limpavam tudo. Porque ia ficar rico. Agora, olha só, ao longo dos anos, foram feitas várias tentativas de vender essa propriedade. Em 2015... Olha ele aí! Olha ele, passou! Olha ele! Ô, Marcos! Cadê? Ui! Bire! Calma, Bire! Calma! Bire! Tá alto esse Michael Jackson, né, gente? Mas ele é alto. Ele é alto. É, mas assim, ó, como eu fui falando, em 2015, essa pronto, mansão aí... Tchau, ela foi vendida, ela tava colocaram ela à venda por 100 milhões de dólares. Sim. Aí não vendeu. Dois anos depois, pediram 67 milhões, também não vendeu. E agora pediram 22. Eu acho que quem comprou fez um grande negócio. Mas tem outra coisa. Só que agora, como eu te falei, não tem mais parque nem trenzinho. Tiraram tudo. Mas é só reformular, gente. Não, eles tiraram tudo. Não, mas deixa eu falar pra vocês uma coisa. A manutenção disso. Já mandar pensou? Rotuna. Imagine a diarista pra limpar tudo isso. Não, não tem a menor condição, gente. Vocês estão vendo esse lago que passou agora ali? Sim. Ah. Ali foi o lago onde o Michael Jackson afogou o ganso. Uau! Vai tomar banho, Gigi. Para de falar bobagem, Gigi. Não tem notícia séria. Cancelada já de cara. É. E outra coisa que tinha lá, tinha estúdio, se eu não me engano. Tinha tudo. É como se fosse um parque de diversão. Cinema. E tinha muita coisa para as crianças aproveitar. Sim. Ele gostava dos amigos, né? Gostava. O quê? O que que tá dando risada, Nata? Macaulay Culkin foi para lá. É? E sabe qual a banda que o Michael Jackson mais gostava? Qual? É. Backstreet Boys. Não era New Kids. E sabe o doce que ele mais gostava? Era Pé de Moleque. New Kids on the Block, burro. New Kids on the Block. Você roubando. É verdade, New Kids on the Block. Você e Pé de Moleque ele gostava bastante. Não é nada. Tô brincando, ele já nem tá mais entre nós. Não tá nem aqui. Vamos respeitar. Não, mas você falou a verdade. Existe um mistério, como existiu o mistério da morte do Elvis, do Michael também. Mas sabia que teve um outro vídeo que tinha alguém passeando por Paris e daí quando sai de uma loja... Com segurança. Aham. Muito parecido com o Michael Jackson, daí fala logo depois que ele morreu. Né, gente? Muitos mistérios. Mistérios da meia-noite. Que voam longe, que você não sabe nunca. Foi vendido e foi vendido, como você falou, foi vendido bem. Isso vai mudar a minha vida. Posso apertar o botão? Pode. Essa notícia aí vai mudar a minha vida. Ah, é bomba? Mas eu posso acionar a bomba pelo botão. Então tá bom. Hoje vai ser diferente. A gente vai acionar a bomba pelo botão. Atenção. Um, dois, três e... Bomba! Oh, deu certo. Ficou bom, né? De novo. Agora você. Bomba! Um, dois, três e... Bomba! Ela demora um pouquinho. Mas ela vem. Daqui teu rabo. Ah, não tô afim. Ah, daqui. Ah, sai fora. Vai, faz com o rabo. Cuida da sua vida. O que você fez com o teu rabo? Cada um cuida do seu rabo na vida, cara. Tá dolorido? Tá bom. Vamos de notícia, gente. Vai lá. Bomba. Segundo o colunista Erlan Bastos, depois do Natal da Vila... Tá pegando um reflexo ali da Vila de... Carlinhos Maia, 47 funcionários... Nossa, gente, eu não acredito. 47 funcionários pegaram Covid depois da festa. E isso, gente, causou muita, muita polêmica. Até veio o Carlinhos Maia tentando se justificar, né, Ju? Ó, a gente mostrou, na ocasião da festa, a gente mostrou todas as imagens e a gente observou que tinha muita gente, pessoal sem máscara. Não, era bem mais de 100 pessoas. Sim, bem mais. É. E aí, o que acontece? Agora vem o resultado da festa, né? O Carlinhos Maia foi massacrado por fazer essa festa lá em Penedo, Alagoas. Penedo é onde ele nasceu, né? Ele foi acusado de aglomeração e de não ter respeitado o isolamento, o que repercutiu muito mal, mais uma vez, para ele. O Carlinhos Maia alegou que ele teve autorização da Secretaria de Saúde para realizar essa festa e muitos famosos marcaram presença. Quem que estava lá? Muito mais do que isso, vou citar alguns. O Lucas Guimarães, Ariadna Arantes, Gabi Martins, Matheus Massafera. O Matheus Massafera, qual ele não tá, né? Pois é, tá em todas. Né? Meu Deus do céu. Gui Napolitano, Vanessa Giacomo, o Pyong Lee,
ex-BBB. Pyong-Li é outro também. E a Milady Mihaly, ex-safadão. Tá, estavam todos lá. Bom, a coluna do Erlan Bastos apurou também que 47 trabalhadores que prestaram serviços para essa festa do Carlinhos Maia testaram positivo para o coronavírus. E veja, né, gente? Sem e duas pessoas na UTI. Mas assim, Cissa, pessoas que não queriam ir. Que foram obrigadas sim, a trabalhar. São funcionários, né? Isso obrigado a trabalhar, ninguém é, né, gente? Foram não, contratados bem, e foram. Mas assim, não, precisavam claro, ganhar precisavam dinheiro. Dinheiro. Né? Aí foram, e aí eu fico imaginando assim, todo mundo na cidade dele deve estar respeitando. Não. Por que ele é diferente dos outros? Sim. Se todo mundo tem que cumprir concordo. As coisas. Porque ele é o, né? É o quê? Ele é o... Como que fala? Não é momento de festa. Não é. Não é momento de festa. O lírio dourado. É. Ah, você acha pelo mais amor que de os Deus, outros, você acha né? mais que os outros. É. Daqui a pouco tá chorando. Porque daí quando ele se mete nessas tretas, aí ele faz vidinho chorando. É. Né? Ai, eu não queria, porque o Whindersson... Ah, é chato. É, pois não poderia ter... Ele é chato, não gosto. Bosta. Gente, não é época de festa agora, a gente sabe que é disso. Isso, não, gente, eu falei, eu gosto, vai que gosta. Você gosta dele, que né? Que coisa, né, então. Gente? Então, aí o Carlinhos Maia, ele se manifestou rebatendo as críticas. Ele falou assim, aglomerar é errado do começo ao fim. Mas não dá pra gente tapar os olhos como para a classe que não está trabalhando. O mínimo que a gente pode fazer é seguir o protocolo e fazer dentro do permitido. Tá errado do começo ao fim. Mais melhor fazer uma coisa na hipocrisia e ficar fingindo por trás das câmeras. E nos stories, gente, do Carlinhos Maia, ele postou a seguinte mensagem. Olha o post lá. Quer ler pra gente, Emma? Não consigo. Olha lá, ele disse que é fake news essa história. Olha lá, olha lá. Todas as empresas que estiveram no Natal da Vila estão se pronunciando contra essa fake news de 40 funcionários, 47 com Covid. Isso ele não disse procede. Que não procede. Ah, então aí já é fake news. É. Menos mal. Ele isso disse, que ele tá né? dizendo. Isso que ele tá dizendo. É. Ele... Mas assim, com certeza um ou outro pegou. Ó, falando nisso, então se vê o ponto. A Milady Mihaly, que é ex do Safadão, tava na festa e pegou a Covid. É. Imagina quantas pessoas ela passou, gente. Pois é. Se ela eventualmente pegou, passou pra outro, que pra outro, pra outro, e isso acaba... Mas será que isso é verdade, tudo isso? Verdade, olha só, tem até vídeo, pode mostrar. Fala, Milady! Eu sei que muitas fãs estão. Milady, cadê você? Você sempre arruma sua mesa. Cadê a ceia? Mostra os detalhes. É porque, infelizmente, eu testei positivo para Covid-19. Eu tô me resguardando. O importante é que eu tô me sentindo bem. Estou super assistida, bem cuidada. É, mas isolada. Então, infelizmente, neste Natal, eu vou sentir o amor mesmo de longe e pelo vidrinho da minha varanda. Vidrinho da varanda. Milady, por que sorte, ela tá bem. Vidrinho? Vidrinho da varanda. Ah. Vai ver todo mundo pelo vidrinho da varanda. Pois é. Aonde ela pegou, certeza a gente nunca vai ter. Não. Mas é possível que tenha sido na festa do Mas Carlinhos é que eu Maia. Acho que independente quem pegou ou não pegou, se você tem uma restrição, não pode ter aglomeração. Sim, se tá tem todo cumprir. Mundo pedindo, né, gente? Gente, tá é a mesma coisa aqui. Ah, vamos dizer que o Paraná tem toque de recolher. Aí alguém, influenciador, resolve fazer uma festa. Não. Isso então... aconteceu no bairro Batel semana passada, até com um dragão, a gente viu isso em Curitiba. Nossa, viralizou. E aí o que aconteceu? A polícia acabou com a festa. É assim que tem que fazer. Não é porque é Carlinhos Maia, gente. É uma irresponsabilidade. O que ele tá falando pro público dele? Que pode fazer festa, né? Sabe gente? Que eu tenho medo desse negócio de batida? Por quê? Da polícia, sabe? Uma vez eu tava no bar da esquina, tava eu, Naka e uns amigos nossos no jornalismo, né? Na época faculdade. Você namorava com o Naka, na né? faculdade, a gente tava na faculdade. Uhum. Aí o policial chegou e falou assim, é batida! Eu falei, me dá a minha de coco! Nossa, me deu na orelha. Ele te bateu, né? Ele me deu uma te bateu! Piadinha do Nakamura, sempre contribuindo aqui. Agora a gente vai com o recadinho da Cissa e já voltamos. É, já estou aqui com a Paty pra gente falar da ActiNutri pra eliminar gordura. Não é isso, Paty? É seja bem-vinda. Cissa. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos de casa. É isso mesmo. E nesse fim de semana aí, né, Natal e últimos dias, todo mundo pisou na jaca, tá todo mundo redondinho aí, né, exagerou no refrigerante, na cervejinha, na comilança. Olha, dá tempo de você finalizar o ano já emagrecendo, desinchando. Comece o seu tratamento, ligue agora mesmo no 0800-770-1510. Hoje tem mega promoção, Cissa. Tem loucura sim. Olha, precinho especial e ainda um presente que eu já conto pra vocês. Antes, vamos conferir o que aconteceu com a Audrey.
Há 2 anos atrás, consegui eliminar 12 quilos com Acne Nutrigold. Eliminei todo o culote, gordura das costas que mais me incomodavam. Então eu indico o Acne Nutri para quem quer emagrecer, queira ficar bem com você mesma, porque depois que eu tomei o Acne Nutri, senti mais vontade de me arrumar, vontade de usar a roupa que eu mais gosto. Inclusive, tô pensando nas férias de fim de ano, né? Usar aquele biquíni que eu mais gosto, poder usar, se sentir feliz e satisfeita. Então eu uso e recomendo o Acne Nutrigold. Olha aí, 12 quilos a menos, a diferença que fez. E ela tá continuando o tratamento, super incentivada, né? E você também pode aproveitar. Então ligue pra gente, porque é o seguinte. Opa! Hoje, na compra de qualquer kit, além do precinho especial, de toda a facilidade, de frete grátis, Cissa, toda a maravilha que só a Flora Vita oferece, você vai ganhar de presente o nosso queridinho Seca Barriga. Opa! É, o óleo de cártamo vai de presentão pra você na compra de qualquer kit. Então, precinho especial, frete grátis, você vai emagrecer com saúde, com o melhor do Brasil, Top Act Nutri, premiadíssimo. Não perca tempo, hein? Vai ganhar um porta-cápsulas. E lembrando que a cada venda, a Flora Vita ajuda quem está, né? Doa uma marmita para quem está em situação de rua. Então não perca essa oportunidade. Obrigada, Paty! Liga agora, Act Nutri! Obrigada! Barriguinha ok, hein? Flora Vita, você é mais elegante e mais bonita. Muito bem! E após pegar Covid, ser internado no sábado, dia 19, ficar na UTI por 2 dias e receber alta na quinta-feira passada, o ex-BBB Vitor Hugo foi impedido de viajar um dia depois de receber alta. Como assim, Cecília? Ó, mais uma história aí de Covid, né, gente? Vamos tomar cuidado, vamos respeitar os outros. Olha não o que aconteceu. Não pode, não pode, né? É, a questão é a seguinte, ele foi barrado pela companhia aérea do aeroporto lá de Maceió. Segundo informações, ele tentou burlar aí as prescrições médicas que recomendavam repouso e isolamento durante 14 dias, tá? Lembrando que ele tentou viajar nessa sexta-feira, dia 25, e tinha dado entrada no sábado, dia 19. Ou seja, menos de uma semana. Nossa, todo mundo sabe, né, gente? Tá mais do que dito que tem que esperar os 14 dias para você poder conviver com as pessoas. Pelo menos 10 dias, dependendo do protocolo. No aeroporto, ele foi flagrado por alguns passageiros que chegaram a comentar dizendo que ele estava sem máscara, olha isso, e tossindo bastante. Meu Deus! Mas ele nega. Ele disse que não estava tossindo e que estava de máscara e estava usando álcool gel. Toda essa repercussão negativa, ele veio a público, pediu desculpas pelo ocorrido. Temos as fotos dele aí no aeroporto. Se eu não me engano, em algumas fotos ele estava até sem máscara, né? Olha lá, sem máscara? Tá com máscara ou tá sem máscara, diretor? Caída, tá com máscara pra baixo do nariz. Uma máscara no queixo, é aquela velha história. Ele disse, né? Perdendo chulé. E daí sério, foi impedido. Muito não pode, né, gente? Eu acho responsabilidade. E ainda mais o cara quando é uma figura pública, né? Que todo mundo sabia já que ele estava com Covid. Eu não conheço muito bem ele, é verdade. Ex-BBB. É, mas tem que tomar cuidado, viajar. Até porque demora, né, pra fazer os exames de pós-Covid. Claro, gente. E, inclusive, se você viaja, você tem que esperar pelo menos uma semana isolado mesmo. Claro. Não, até porque, gente, dentro do avião, fica todo mundo muito perto dentro do avião. Sim, e não tem circulação de ar, né? É. Então olha o perigo. Nem se faz o exame de novo pra saber se realmente o Covid saiu ou não. É, exatamente. Ele ficou 4 dias internado no hospital. 4 dias. A coluna da Fábio Oliveira noticiou que os enfermeiros deram graças a Deus quando ele teve alta. Não, é muito chato. Não estavam querendo ele lá. Muito estrela, né, gente? Estrelinha, mas nem é conhecido. Que coisa, gente. Né, gente? Nem sei quem vamos é. Vamos baixando a bolinha, porque nem muito conhecido. O pessoal gostou quando ele levou alta, comemoraram. Os enfermeiros comemoraram a alta quando ele foi embora. Mas o Vitor Hugo foi dessa última? Foi dessa última. Nossa, foi, gente, né? Eu que não lembro. Eu não acompanho quase BBB. Mas foi dessa última, sim. Eita vida. Eu acompanho Fazenda. Eu também. Fazenda que é bom. Jojo, daqui a pouquinho nós vamos falar da Raíssa, daqui a pouquinho nós vamos falar da Jojo. Ah, Jojo, saudades da Jojo, de ver ela tá todo dia. Aí, tá? Gente, eu acho que todo mundo tem aquele tio chato na família. Sabe aquele tio que faz a piada pra ver ou pra comer? É. Então, esse é o tio. Eu não tenho tio chato. Não? Eu tenho pet chato. Pet chato? É, que faz piada sem graça. Que faz piadinha. Ela falou que tuas piadinhas são sem graça. Eu vou contar, fui eu que estraguei o teu Natal mesmo, né? Ah, Judy, para. O quê? Tá falando o quê? Ai, não, maisena, coitada. Para! O quê? Por que está no quê? Maisena quase morreu no Natal. Ai, gente. Sério? Tá pouco Natal da Cecília. Lembra de coisa ruim. Então, a maisena teve uma parada cardíaca no dia do Natal. Sério? Fazer massagem cardíaca. Sério? Sério, mas ele tá bem agora. Credo, Judy. Você tá bem, né, mano?
vai me fazer chorar. Nossa, a Judite, ela é cruel, né, gente? Mas ele tá bem agora. Tá, graças a Deus. Graças a Deus. É que ele tá muito velhinho. Agrada ele um pouco. Ai, ele tá com 16 aninhos. É do Judite. Não, para nada. Parem, gente, que eu vou chorar aqui no programa. Não esquece desse dado testamento, tá, mãe? Isso daí é o coraçãozinho que para, só dá um tapinha e volta. Ai, gente, que nem carro. Foi um perrengue, eu tive um perrengue no Natal, mas graças a Deus tá tudo bem. Chega, parou, chega, pera a mão. Vai chorar. Daqui a pouco é você. Falando por você, você que não faça massagem na vida. Na verdade, eu nem quero saber de vocês, porque semana que vem eu vou viajar. Eu já tenho meu roteiro pronto. Eu vou pra... Butantã, você vai pro Butantã. Vai. A Dona Lina quer que você leve. É, você vai pro Butantã, não faça desfeito. Vai ver as parentes. Butantã, só vai pro Butantã. Mas enfim. Bom, pra ilustrar esse momento, gente, olha só o vídeo que o apresentador Celso Portioli publicou. Vamos ver. Essa foi boa. Vou contar mais uma, só mais uma, só mais uma. Tio, já foram 10, tio, já foram 10 piadas. Mais uma só. Sabe a piada do pônei? É do pônei. Pônei? Quê? Que pônei? Pô, nem eu. Pô, nem eu. Entendeu? Pô, nem eu. Só mais uma, mais uma. Sabe o que o peixinho... Tio, faz uma hora que você tá contando piada, tio. Essa é boa, o que o peixinho dourado diz pro outro. O quê, o quê, o quê, o quê? Blu, blu, ha, yeah, yeah. Como é que é? Tio, eu preciso ir. Amanhã eu tenho prova na Cruzeiro do Sul Virtual. Fica, filha. Tchau, fica. Tenho prova, tchau. O seu tio não tem limite mesmo. Fica, fica, filha. Mas pera aí. Ela não tá de férias, ué? Tá de férias? Mas vou contar mais uma. Que chato. Meu Deus. Que tio mais chato. Quem deixou essa bosta pra colocar no ar? Eu não... Meu Deus, cara. Pra você ver... Fui eu quem escolhi esse vídeo. Ah, sabia, sabia. Pra você ver... Pra você ver como é ruim contar piada ruim. Que bosta. Foi um recado pra você. Em 2021, se você sentir saudade das minhas piadas idiotas. Ah, o quê? Vai sumir agora? Não, que ela vai tirar um mês. Eu vou contar piadas mais idiotas. Não, é um mês, filha. Desculpe, mas o Nakamura tava negociando que você vai tirar 10 dias só. Então, se você acha que é um mês, falou, teu tá nome muito é Sandra, enganada. Teu nome é Sandra agora? Não, mas eu tô... Chefe do RH. Eu tô com a cúpula aqui, senão vai tirar, porque você é importante pro programa. Carol, agora teu nome é Carol. Quem que vai vir no teu lugar? Eu acho que um mês é... Você. Ninguém vai vir aqui contar piada sem graça. Eu não. Aqui, ó. Nós elegemos a pessoa mais sem graça da televisão. Não. A Kenga vai vir. A Kenga fica. É, bom, depois desse... Nossa, a gente passou mal de rir com o Celso Portioli. Nossa, meu Deus, passamos mal. O Wanderlei que tá esperando ali, falta de ar. Você sabe por que não tem mais ônibus ligeirinho? Por quê? Porque ele é muito ligeirinho. Olha, esse tipo de piada, tá entendendo? E daí o que o diretor ele faz? Ele é muito ligeirinho! Quando, ó, cancelou. Pronto, então melhor assim. Ela voltou para as redes sociais. Estamos falando da Ludi. Ludmilla, é a Judmilla. A Judmilla. Que tinha deletado. E a Judmilla, ela deletou porque o pessoal tava enchendo muitos pacotes dela. E aí, gente, por favor, deixa ela em paz. Como o pessoal tá chato com a Ludmilla, né? Ah, não, mas ela mesmo que faz a chaga. Não, cara, não é gente, o pessoal, é ela. Daí, o que que é? Não, não, é ela que vem com essas notícias. Claro que não. Fake dela. Não. Essas coisas de racismo. Ah, ela que tá... Mentira, para, não, sai gente, mas fora. Mas peraí. Tá, não, também acho que tá errada, hein? Eu também acho que tem muito mimimi na rede social, mas ataque racista não cabe. Não, mas aí como é? Mas tem que provar, não, Cecília, gente. Não adianta falar. A mas pessoa tá tem lá. Que mostrar. Mas tá lá ela uma não, mensagem. Ela não mostrou, não. Você tem. Não tá entendendo. Tá lá a mensagem. Credo, Ludmilla. Que coisa! Eu acho que você tá precisando de férias também, hein? Mas é o seguinte, vocês lembram que a gente contou toda essa história aqui, né? Contamos sim. Tudo aqui pra você, que ela se deletou nas redes sociais. Só que agora ela voltou. Ah. E ela disse bem assim, ó. O ódio dos outros, às vezes, me afeta sim. Ela tá com quantos milhões? 23 milhões. Pronto. Tá? Pronto. Ela disse assim, ó. Eu sou humana, eu me permito não ser forte o tempo todo. Mas, como eu disse, esse ódio não é meu. Então, eu deixo que ele tome o caminho dele. Pá, e aí eu me lembro, né, gente? Quantos olhares, os sorrisos, os abraços deles fazem a diferença na minha vida. Essa muita gente tá apoiando a Ludmilla. A legenda da Ludmilla. Aí que tá. Eu acho que a Judite, ela tem razão numa pequena coisa. Judite! Que é o seguinte. É, quando você dá palco pra louco,
Sim. Quando você só escuta pessoas que falam mal. Ah, sim. Aí você acaba reforçando isso, entendeu? Sim, é verdade. Então isso eu concordo. Eu até vou mais longe. Eu acho que essas pessoas que só ficam criticando as outras pessoas na rede social é porque elas só têm isso pra oferecer. Você oferece o que você tem. Claro. Então pessoas mal-humoradas, pessoas de mal... Não tem o que falar? Fique quieto. Fica quieto. Mas pra que vai lá deixar o outro se sentir mal, e né? E principalmente famosos, né? Você vê assim as pessoas falando, ai, mas não tem dinheiro pra comprar uma roupa melhor e tudo, né? Agora outra coisa, né? Tipo assim, a maldade é um presente. Se você recebeu, é teu. Agora se você não recebeu, é pra pessoa. Mas eu concordo que às vezes quando falam demais, enche os pra covar também, né? Enche, pelo amor de Deus. E racismo, eu repito, não cabe, gente. Não, não cabe, mas aí, mas isso que eu tô te falando, tem pessoas que ficam usando como muleta, daí é muito chato. Também, concordo um pouco com você. É chato, cara. Muito mimimi. É, mas agora ela voltou. Voltou. Tá com os mesmos milhões de seguidores. Tá, mais de 3 milhões. Ela que pare de dar ouvido pra esse pessoal, isso. Né? É. E agora vamos falar... Vocês viram a série da Anitta? Eu não assisti. Eu recomendo. É eu boa. Recomendo, é boa. É boa. Eu recomendo. Anitta tá no Netflix. Anitta tá dando a maior polêmica aí, né? Ela é grossa. Já mostramos aqui. Grossa, mas grossa. Mostramos aqui, é, mas eu falo, mas gente, eu falo pra vocês. Ela é uma empreendedora de tirar o chapéu. Isso ninguém duvida, né, gente? Aqui, né? É. A gente ela, já falou, né, gente? Eu fiquei fã mais ainda da Anitta, mesmo, porque assim, ela dá apito quando precisa, gente. Tá. Bom, enfim, não, vamos falar é que dela. Tem jeito de falar com as pessoas, mas enfim, que a Anitta é poderosa, ela é. É. Sim. Anitta é vai realizar mais um sonho nesse Réveillon? Ela tá com tudo, gente. Olhe pra onde ela vai, Sissu. É, vai longe, vai realizar um sonho. Por isso que você vai pegar férias. Vou pros Estados Unidos, vou pra Nova York. Você vai na equipe da Anitta? Sim, já tô com a passagem pronta, já. Vai, não sabia? Você vai passar no Réveillon pra mim? Não, nós vamos passar no... Vai não, que dia 4 você tem que estar aqui. A tua férias partir do dia 5, gente. A gente vai ver a Torre Eiffel. A Torre Eiffel não fica em Nova York. Meu Deus. A gente vai ver a Estátua da Liberdade. Isso, mas isso. Acontece que você tem que trabalhar até o dia 4. E vamos lá pra aquela rua lá, o Tempo dos Esquilos. Qual? Times Square, Tempo dos Esquilos. Manda os vídeos pra gente então, Judi. Tá, mas o fato é esse, gente. Você já tá vendo fotos. A Anitta vai no Réveillon da Times Square, que é um dos mais disputados do mundo. E aí ela contou pros seguidores... Que foto é essa? Que vai pra lá mesmo realizando o sonho. Vamos ver. Ela conta aí pros seguidores o que ela vai fazer. Pode colocar o vídeo. Fala, Mira. Oi, galera! Sim, é verdade! O meu Réveillon vai ser na Times Square, em Nova York. A gente não confirmou antes porque tinha muita burocracia pra fazer, pra resolver. Então, eu não queria falar nada antes que tivesse 100% certo. Mas agora tá tudo certo. Exames feitos, tudo maravilhoso. Ai! Se vê. O que foi? Pode falar, Max. Não, é que eu... Não, pode falar. Não, então a gente tava pensando, né? O que eu ia falar... Eu não consigo. Eu não consigo o quê? Eu não consigo achar a Anitta bonita. Você não consegue achar tão tipo, linda? Tipo, quando eu vejo ela antes das plásticas, eu acho ela bonita. Mas agora eu não acho ela tanto. Mas é uma coisa nada a ver. Enfim. No tempo das poderosas, ela era mais bonita. Quando ela começou. Mas enfim, ela é poderosa. Poderosa. Como... Esse dia quase eu não reconheci ela. Por quê? Ela tava de roupa, quase não vi. Mas olha, ela disse que ralou muito. Ralou, muito, gente, pra ser uma verdade, das principais atrações aí nessa festa internacional de Réveillon. O Nakamura perguntou uma coisa. Como que vai ser? Porque não pode aglomeração. Bom, vai ser o seguinte, o evento vai ter 3 horas de duração. E será uma homenagem especial aí para as pessoas que atuam na linha de frente do combate ao Covid, chamado Os Heróis 2020. Vai ser transmitido pela televisão. Tá, então eles vão estar na Times Square, e mas vai ser transmitido. Sim, lá tem o maior telão do mundo na Times Square. Isso. Que coisa linda. Será que né? ela vai fazer junto com a Cardi B? Vamos aguardar, pra porque ver tem quem uma, são os outros, uma, né? uma música dela com a Cardi B, né? Sim, tá estourada nos Estados Unidos. O Pitbull, aquele famoso também. Pitbull, vai lá também. Pitbull tem vários famosos aí. O Maluma também. Não, sabe o que é engraçado? Sei, do Maluma não você vê a série da Anitta no Netflix, daí você vê um monte de cara que ela tá pegando, daí eles colocaram, como se for, quando a gente cancela, Jude. Sim, a gente mostrou aqui, Emma. Isso, aham. Mostramos que um parecia ser o Vitão. É o Vitão. É o Vitão, sim, a gente mostrou. E o outro é o... Tem o Kleber alguma coisa. Sim. Não sei. É um cada vez ela pega o Vitão, a gente mostrou porque era a mesma roupa, né, Jude? A gente fez a comparação e provou que era o Vitão. Isso, agora tem um recadinho. Tem um recadinho? Vamos, claro! Então, enquanto isso... Vanderlei, querido! Você, tá... ano, né? Você já foi pra Nova York? Já. Já? Já foi pra... Vamos junto? Não. Uau.
Vai com o recado aí. Vanderlei tá aqui e eu quero saber se continua, se não continua. Operação Fecha Meta. Fecha Como é que meta. Ficou essa história? Ficou todo mundo preocupado? Fecha Meta, todo mundo preocupado e tal. Que perdeu, final de né? ano. Todo ano a Natuclean faz a promoção do Papai Noel. Esse ano não deu, né? Todo mundo entende o porquê que a Natuclean não fez. O que que ela, ao contrário, qual foi a promoção? Foi reduzir o valor, reduzir o preço, aumentar os descontos para você. Então, kits a partir de R$100. Por quê? Virou o ano, já tem a tabela nova. E aí, talvez com R$100 você não consiga comprar nenhum produto da linha Natuclean. Agora, por isso que é importante você ligar já. Qualquer produto da linha Natuclean, você está vendo aqui, tem a linha completa. A gente tem o Cartilan, a gente tem Goji Berry, a gente tem a vitamina D, tem o cálcio, a gente tem o ômega, tem o Natimune, enfim, tem a calêndula, toda a linha. Eu quero kit com Cartilan, a partir de R$100. Eu quero kit com o ômega 3, a partir de R$100 você tem. Eu quero aumentar a minha imunidade, turbinar a imunidade, Natimune, kits a partir de R$100. Quero com a calêndula, kits a partir de R$100. Gente, é para você renovar o seu estoque a partir de R$100. Kits a partir de R$100. Se você levar mais de um, pode fazer com cheque, pode fazer com cartão, pode até parcelar. Ou, quem sabe, você comprar para revender. Tem muita gente que fez dinheiro fazendo isso. Então, é só ligar agora. A gente trabalha hoje e amanhã. Tá. E depois a Natuclean fecha e só reabre no ano que vem, no dia 2. Então, não deixa passar. Ligue agora. 3251-1615, é só ligar. Ah, esse é o número da Natuclean, 3251-1615, é Vanderlei, é Natuclean. Obrigada, Vanderlei. Fecha meta, Natuclean, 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 bom pra você? Bom pra mim. Isso, fecha meta. Fecha meta é um nome bonito, né? Fecha meta. Fecha meta. Operação Fecha Meta. É coisa que não tá acontecendo no Curitiba, né? Não, não estão fechando a meta, né? Minha coisa, não. E quando atingir a meta, você faz o quê? Você dobra? Dobra a meta. Sim, dobra a meta. É verdade. E o fim de semana não foi bom pra uma ex-peoa da fazenda. Because. Ah, então, a Raíssa, Luquinha. Because. A Ruquinha. A Ruquinha. A Ruquinha. Ela é bem... Eu gosto dela. Eu comecei a gostar dela no final. Também gosto. A Raíssa Barbosa, ela usou as redes sociais pra desabafar. Você e tá... chorando, gente, ela disse que seria despejada de casa. Então, gente, pegou todo mundo de surpresa. Que como assim, gente? Ele não tá bem. Ele não tá bem. Então, mas eu vou contar. Tudo aconteceu, gente, antes de ontem. Não foi ontem, foi Vem antes aqui, de ontem. Meu amor. Do sim. nada, ela Tô apareceu sim. chorando nos stories e disse que recebeu um aviso de despejo do proprietário, gente, entre Natal e Ano Novo, pense. Pra pedindo pra ela sair do apartamento onde ela mora lá em Credo, São Paulo. Credo, mas não tá pagando? Tava, a princípio tava, né, gente? Mas aos prantos, ela contou que gostaria de permanecer no imóvel, mas descobriu que o homem com quem ela tava conversando não era o dono verdadeiro do local. Oh, e louco. Que os donos de verdade pediram pra que ela saísse imediatamente. Exatamente. Ela conta tudo. Olha o desabafo. Eu achava que eu falava com o proprietário do apartamento e depois eu descobri que não é dele. Aí ele falou que o proprietário pediu o apartamento e me deu um pouquinho um dia pra sair. Eu não tenho como achar um apartamento assim em cima da rua. Aí quando é agora, ela me liga e fala que eu não posso ficar no apartamento, mas que eu tenho que sair. Que eu tenho que sair. Se eu não quisesse sair, eu tinha que pagar R$5.000 pra ficar aqui. Tipo, o apartamento, o aluguel do apartamento é quase esse valor. E ela quer que eu fique 10 dias e pague um absurdo. Eu não sei se a mulher me conhece, eu não sei o que é que acontece. Eu tô achando que conhece, eu tô achando que eles estão querendo. Me estou aqui, já tinham me falado que era isso. Então, o desespero dela foi tão em cima da hora não ter pra onde ir, né? Sim. E daí, com os milhões de seguidores que a Raíssa tem no Instagram, o apelo foi atendido. Porque daí, horas depois de publicar esse vídeo que vocês viram, a Raíssa conseguiu uma casa nova. Pelo Instagram, ela revelou que adquiriu um novo lugar pra morar. E ela agradeceu a todos os seguidores e parceiros que fizeram isso acontecer de forma rápida. Olha só. Então, assim, muita gente tá ajudando e eu tô muito feliz. É, tô triste com tudo que aconteceu, mas eu tô muito feliz que muita gente tá me ajudando. Minha mãe tá lá em cima arrumando a bagunça, tá uma bagunça. Daqui pra, sei lá, daqui pra amanhã de manhã eu termino. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Às vezes, assim, acontecem coisas ruins na nossa vida, mas por algum motivo, e eu sempre acredito nisso, que é Deus.
Se Deus me tirou lá daquele apartamento, foi por alguma coisa maior. Então, é Deus, é coisa de Deus. Legal, né? 4 milhões de seguidores, imagina esse apelo. Agora é o seguinte, ela já conseguiu o local pra morar. E o que eu achei legal é que o Lucas Selfie, que tá de afé com a Raíssa, assim... Ah, ele tá? Tá, tá. Eles estão, não sei se é um namoro sério, mas eles estão se conhecendo fora da casa. Ele também gravou o vídeo agradecendo esse local que acolheu a Raíssa, né? Uhum. E pediu pro pessoal compartilhar, então eles estão juntos. Legal. A Raíssa parceira, mora, né? Com a mãe. Com a mãe, com a mãe. Isso. Sim. É, que nem a gente tava falando aqui, 5 mil pra você ficar é abusivo. Onde? Talvez ela tava o tempo todo ali negociando com alguém que não tinha poder de decisão. Sim. Isso. E aí acabou que ela teve que sair. Alguém que sublocou o apartamento pra ela, né? E a Raíssa, gente, a gente percebe que tudo pra ela é muito difícil, né? É. Ela trai essas coisas, né? Ela trai. Enfim, mas que bom que deu certo. Que deu certo, é isso aí. Gente, agora, falando de fazenda... Ei, mas 4 milhões de seguidores... Vamos. 4 milhões de seguidores. Se cada um der um real, dá pra comprar um apartamento. Nossa! Dá, é verdade. Dá pra comprar o maior prêmio da fazenda. Quem que desde o início, sem querer falar, mas eu falava, a Cecília falava, a Júlia também. Então, quem que ia ganhar? A Jojo. Jojo. Mas também não era muito difícil. Não era, né? E bem no fim, a grande milionária da fazenda, Jojo Todinho, ela já está gastando o dinheiro que ganhou, será? Ah, a cantora, gastar, né? Ela pegou uma parte desse 1,5 milhão. Isso. E ela comprou o quê, Cissa? Uma casa num condomínio fechado. Lá na Zona Oeste do Rio de Janeiro. A Jojo já planeja passar o Réveillon, inclusive, nessa casa nova com toda a família. Mas ela comprou. Merecido, né, mas, gente? Não é mais. Zona Oeste, hein? Ah, tem casas de mais. É, não, tem Zona Oeste de menos de 1 milhão. Vai ver que ela comprou uma casa ou já tinha mais dinheiro guardado. Ah, ela já tinha guardado. Né? Tem casas de todos os valores, todos, né? Pode ser que ela... Mas foi uma parte do dinheiro. Só não dá pra morar na Zona Sul, lá no Rio de Janeiro. Porque lá é caro. Lá é muito caro? Sim. Mas Zona sempre Oeste, você acha, às vezes, maiores ou menores, né? Os preços variam. Aí a Jojo avisou que tinha algumas ideias, né, pra fazer com esse dinheiro do prêmio. Ela, inclusive, comentou o seguinte. Uma das ideias que eu tenho é montar um projeto que pode beneficiar todas as crianças do meu bairro, que é lá Bangu. Ela fala com muito carinho do pessoal de Bangu. De onde ela veio, né? É, de onde ela veio. Alô, ela Bangu. Disse que quer proporcionar... Alô, Bangu! É alô, Bangu! Alô, comunidade! Alô, comunidade! Alô! Nota 10! Isso aí. Ela disse que quer proporcionar para essas crianças aquilo que ela nunca teve na infância. Mas que essa ideia, mesmo ela gastando dinheiro com a casa, essa ideia ainda tá de pé. Ah, muito bacana. Mas claro que ela tinha que aproveitar o dinheiro também, comprando alguma coisa pra ela. Merecido, né, gente? Eu sou igual a Santo Tomé, só vendo pra crer. O quê, tá lá, até papagaio fala que ela é vendo... Não, Judy, mas a Jojo Todinho vai fazer. Eu acho que vai. Eu sempre sou o contrário de vocês dois. Vocês falam sim, eu falo não. Vocês falam não, eu falo sim. É, você é chata. Igual aquele São Tomé, só que eu tô vendo. Não, não, ela é chata, ela quer ir no conto. Só pra dar ela um equilíbrio. Do conto. É, só pra dar um equilíbrio. Se você fala sim, ela fala não. Ah, se você entendi, fala não, ela entendi. Fala sim. É chata. Então eu acho que ela não vai fazer. Eu também acho que sim, que ela vai fazer. Viu? Você viu como ela é? Judite, gente, chata. Mas independente do que ela fizer, ajudando as pessoas... É. Porque a Jojo, vocês já falaram isso muitas vezes aqui, mas ela é, veio, querendo ou não, da favela, negra, obesa, vencedora, né, ela gente? Ela é minoria em vários aspectos, né? Então aí, que bom que deu tudo certo. Tem que ter um grande sucesso serve nacional. De exemplo aqui pro nosso país, porque por ela ser minoria, ela se mostra poderosa e com autoestima lá em cima. Ela se gosta do jeitinho que ela é. Que ela é, exatamente. Né? E tá de parabéns por isso. Que tiro foi esse? Gente, você, homem, que precisa... Nossa, eu achei que era um merchan, não é? Você... Fiquei com medo já. Você, óbvio, pensei, nossa, eu tô lendo o texto errado. Não. Então vou fazer como se fosse um merchan. Você, homem, que precisa comprar um presente pra sua companheira, esposa, namorada, olha só que bela sugestão nós vamos dar pra você. A humorista Jéssica Caiane, ou... JK. Agora eles estão fazendo assim, ó. JK. Bom? Não gostou nada? Mostrou pros seguidores um mimo. Faz de novo. Aí. Mostrou o mimo que ela ganhou do youtuber Rezende. Mas o Rezende não é... Ele não tem namorada?
É ela? Ah, justamente. É, eles não assumiram, assumiram, mas estão vendo. Você parece burro. Sabe o que ela ganhou? Hã? Tanto você quer saber, eu vou te contar. O Rezende é aquele que ele começou falando de Minecraft. Isso. E aí agora ele tem uma piscina que ele fica fazendo vídeo só na mansão dele. É uma vida difícil do Rezende. Ele falou que foi ele que indicou ela. Foi você? O que ele ganhou? Indiquei. O que ele ganhou? O que ele deu? A JK ganhou um buquê com nada mais, nada menos. JK não é uma marca de... Não é essa impressionadora ali, ó. Não é uma marca de maquiagem, gente. Não, aquela é Mary Kay. Mary Kay, sei lá. Essa aqui é JK. Ah, tá bom. Ó, 500 rosas. Sabe quanto? Olha o buquêzão ali, vermelhão, tá vendo? Nossa. R$3.000. Mas vai tudo morrer. Que coisa mais linda. Gente, essas rosas vão morrer depois de uma semana. Mas sabe o que eu tô observando? Vendo essas notícias dos artistas, Maria. Eu estou observando que agora a moda é buquê ostentação. O povo tá ostentando até no buquê. Tudo rosa, buquê tudo aí, rosa farsa. É rosa verdadeira, mas o buquê veio acompanhado de um bilhete. Sabe o que ele escreveu no bilhete? Não. Ele escreveu assim, ó, uma lembrança para o meu presente, com direito à assinatura de Rezende. Então, o que a gente falou, eles não assumiram. Não, mas espera lá. O namoro, eu perguntei se era namorada, vocês falaram que era namorada. É, porque o relacionamento tá progredindo. E pra quem ganhou uma flor desse tamanho, a descer. Ah, faz assim uma coisa. Ah, tá, agora eu tô vendo. Tá vendo? Olha aí, ó. Eu achei feio. Que feio, muito grande. Muito grande. Vai, eu não consigo nem segurar esse negócio. E olha, outra, cara, gente. R$3.500 pra Manuel Pirim. Tá, agora me diga, posso fazer uma pergunta aqui? Não. Pode. Gente, você vai achar ou não que vaso que você vai pôr essa flor? Eu acho que o teu problema é outro. Não existe. O teu problema vaso, é outro. Sabe qual é o seu problema? É que se você chegar com um buquê deste tamanho para alguma moça, você vai se sumir atrás do buquê. Não, gente, não é. O pessoal fica falando. Ele tem você pensamento de pobre. O pessoal aqui em cima fica falando, ai, Manel, tem pensamento de pobre. Gente, que vaso que você vai. Falando sério, você tem na tua casa? Aí você vai gastar mais R$5.000 pra comprar um vaso. É verdade. Daí daqui a pouco tá tudo podre e vai virar um negócio podre, um negócio gigante. Mas que falta de romantismo. Pega esse R$3.000, compra uma coisa que não morre. Meu Deus, Emma, para de ser tão anti-romântico. Eu acho assim, o ato, o gesto de você dar uma flor é tão grande quanto você dá um buquê ostentação. Parabéns! Dá uma flor, uma. Às vezes é uma flor roubada, Deus o livre, não pode roubar, não façam isso. Mas lá na Lá...